Dum, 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 dum. Eita, começou com ceninha já? After eons of tyranny, the demon god Adir was finally overthrown by humanity. Though fear of his terrible power endured. Eita, começou com já começado. And so was formed the hallowed sentinels. Mas diabo. Our duty being to stand vigil for signs of his return. Even exile to another realm could not silence the fallen god forever. And in time, Adir's malignant influence pervaded the world once more. In his hunger for vengeance, Adir orchestrated the return of his demonic army. Light was swallowed by shadow, and with it, hope. A new, grim champion arises. The Dark Crusader. And perhaps it will indeed come to pass that only they who shun the light in order to fight the darkness possess the power to defy a god. Nossa, essa intro tá vibe Diablão, né, véi? Mas não entendi muita coisa não. É, capeta, a gente trazendo coisa do capeta pro mundo, é isso, né? Basicamente. É isso aí, eu fiquei com uma dúvida sincera. Esse é o Lords of the Fallen 2014 refeito ou é o novo com o mesmo nome? É, não daria na mesma, não? Não, tô zoando, mas ele não. Ele só tem o um nome, né? Em relação ao antigo, mas ele foi completamente refeito, não é nem os mesmos protagonistas, entre muitas aspas, mesma coisa. Ele foi totalmente refeito, né? Um reboot total. Então, e tem série de 2014 no canal, pra quem quiser acompanhar, ver o que que mudou, né? O primeiro são os likes, velho. Primeiro são os likes. Pelo jeito vai ter bastante música orquestrada, né, velho? Ajuste o brilho até que ficou pouco visível. Que tá bom, né? Você jogou lá em 2014 mesmo? Lá em 2014 mesmo. A mudança não foi. Ué. Bom, gente, estou jogando Lords of Fallen. Vou jogar agora, né? No PlayStation 5. Fotos em 3D. Ué. Conteúdo exclusivo, não sei o que quer. E. Deixa eu ver aqui. Qualidade? Que, mano, é qualidade, velho? Que é desempenho, velho? Foco de movimento? Essa granulação de filme é meio que o jogo quer usar, eu vou deixar. Eu vou tirar o desfoque de movimento. Vamos ver o som. Baixar um pouquinho aqui. A música, né? Sei, parece que tá da hora, mas. Eu quero ouvir outras paradas, né? Tipo a voz assim. Teorizada a voz. Volume do alto-falante do DualSense. Meu Deus, eu tirei, né? Pra não ter som. Sair som no controle, né? Mas. Fixar golpe severo. O que que seria isso? Tamanho das legendas. Grande. Ué, esse jogo vai ter multiplayer?
Permitir jogo entre plataformas. Tem crossplay ainda. Caraca, velho. Sabia, não? É que o Lies of P, por exemplo, não tem, né? Multiplayer. Bom, gente, mas vamos lá. Vai ser a primeira experiência aqui. Eu recebi o jogo ontem. E olha, esperei vocês, hein? Porque eu podia ter gravado pra postar no YouTube, né? Na hora que liberou o embargo, às 10 horas da manhã. Eu falei, ah, vou, né? O YouTube tá morto mesmo. Então, sei lá. Amanhã a gente posta no YouTube. Então, bora lá, gente. Vamos começar agora, o novo jogo. Eras se passam, distorcendo a ilusão em fé. Com poucos obtendo as revelações que buscavam tão desesperadamente. Em um conflito entre os divinos, seriam os mortais apenas peões? Será? Seja a carne dos deuses ou a própria morte, tudo será consumido. Uma mensagem boa, né? Pra começar o dia. Pois ela deve se alimentar. Pô, agora que eu lembrei que eu tô com... Achar um pouquinho essa luz aqui, né? Parece que esse jogo aqui vai ter bastante ceninha, contrário dos Souls, outros Souls assim, que é mais... Tipo, a história só tá nos itens, as paradas, isso aqui vai ter mais? Eu sou a favor, velho. Tem espaço na cadeira, né? Eu sou a favor, cara. Boris, perdoe-me. Vamos dirigir esse weapon de deliverance a um servidor mais digno do que eu. Eita! Mas isso aí que revive então a pessoa, né? Ah, jogou no presunto ali, vai ver o presunto que é nós? Aquele bicho lá vai ser o penúltimo boss, né? Nossa! Caralho, muitos solzinhos aqui, hein? Olha lá, já com a armadura tudo. Cara. Deixa eu tirar a câmera da frente aqui. Cruzado das trevas. Ué, como que pode isso, né? Corrompido? Cruzado das trevas. O que, que é radiância? É fé? Inferno? Caralho, inferno. Um paladino das Cruzadas das Trevas, uma ordem militar de elite. Peraí, vou pegar, vou baixar um pouquinho só. Cruzadas das Trevas, uma ordem militar de elite a serviço da Igreja da Radiância de Orius, que espalha os ensinamentos da Igreja e de Orius pelo meio que for necessário. Uma classe fisicamente poderosa, adequada para quem prefere uma abordagem mais agressiva. Cavaleiro Sagrado, vamos ver. Agilidade aqui seria tipo a destreza? Cavaleiro Sagrado. Um cavaleiro resoluto cuja lealdade à clériga e à sentinela sagrada só é comparável à determinação para destruir Adir e os Rogar. Uma classe focada em pureza física, reforçada por radiância. Lobo de guerra, Udiran, sei lá. Isso aqui parece estar mais equilibrado ali. Não quer saber de fé, inferno, essas coisas aí, né? Um defensor experiente da terra de Udiran. Porra, que nome desgraçado. Se provou digno, honorável rank de lobo de guerra após concluir a antiga provação exigida. Uma a que poucos sobrevivem. Uma classe devastadora com armadura leve, movida à força bruta, para o bem e para o mal. Tá, partidário. Mano, isso aqui já tá usando a pior arma possível, né, mano? Não vou nem ler, velho.
Pelo amor de Deus, isso aí nem merece, tá? Infantaria Malmsteed, sei lá, Malmsteed. Soldado experiente de Malmsteed, cujo tempo na lama e no sangue das batalhas ensinou o valor de agilidade, velocidade e de manter o inimigo distante. Uma classe para quem prefere destreza e defesa leve. A força e armaduras pesadas. Interessante. Deixa eu ver aqui. Guarda Pena Preta. Isso que lembra Bloodborne, né? É, porra, machado, velho. Membro do grupo de guardas de elite que patrulha as florestas do feudo de Kingran. Vou falar aqui, né? Antes de uma terrível maldição. Entendi, velho. Entendi. Antes da terrível maldição assolar sua terra. Uma classe acessível. Ideal para quem prefere versatilidade e abordagem focada. Ah, uma terrível maldição. Ah, bom, hein? Ó, isso aqui. Espreitador exilado. O antigo assassino imperial. Sua ruína, subsequente banimento de sua terra natal, transformou em um assassino. Nômade que mata com rapidez e eficiência por dinheiro. Uma classe difícil de dominar, mas também letalmente eficaz. Tá ali, a classe avançada, velho. Ih, rapaz. Pastor de Órios. Ah, esse aqui é o que o pastor vai usar, né? Nossa, parece o Zazá, velho. A mistura de Pastor Deleste com o Zazá. Pastor itinerante, cuja fé é inabalável na vontade divina de Órios, guia seu caminho enquanto propaga a luz divina. Uma classe fisicamente vulnerável que depende da radiância, seja para proteção ou para remover a carne pecadora dos hereges. Classe avançada. Cultista do fogo. Eita, o piromaníaco mesmo. Ô, louco, velho. Parece que tá da hora até. Ai, ai. Um adorador fervoroso de Adir que jurou finalmente ver a ordem natural restaurada e o retorno do verdadeiro Deus da humanidade. Uma classe de alto risco que depende da proficiência em magia infernal. Ué? Esse aqui é do mal, né? Condenado. Escolha por sua conta e risco. Ah, esse aqui é o peladão, né? É um prisioneiro miserável que sofreu tormentos indescritíveis, havendo ou não qualquer culpa. Uma classe para quem repudia a fé e avança na adversidade com mãos firmes e sanguentadas. Cara, não faço ideia. Não faço ideia. Esse é o modo easy? Meu Deus, já descobriram o modo easy do jogo? O jogo nem lançou, velho. Como assim? Pastor, seria o modo easy? Como, mano? Tá até ali, ó. Classe avançada, ó. Então eu vou com esse, ó. Esse aqui não. Posso nem ler. Cara, eu não faço ideia. Cara, eu acho que eu iria com esse aqui só porque tem o visual mais legal. Só por isso, né? É que, tipo, build de início, vocês estão ligados, que não vale nada. Você muda a hora que você quiser. Tá ligado? Então, tipo, ele é o que tem o visual mais legal. Disparado, assim, mas não. Tá ligado? Ou é ele, ou cultista de fogo, velho. Eu acho mó da hora o piromaníaco, velho. Tacar fogo. Pelo menos no Souls é legal, velho. Esse aqui é do mal, é tipo assim, você escolher do mal, né? Esse aqui, né? Pelo jeito. Mas, cara, acho que eu vou de Cruzado das Trevas por puro Fashion Souls mesmo, tá ligado? Mas build, pô, eu nem sei que build que eu vou, tá ligado? Mas, é, vou com esse aqui mesmo. Vou com isso aqui. Tá. Beleza? Então bora, gente. É o mais legal, né? É o mais da hora. Meu Deus, que susto. Como deixar jovem que nem eu? Não
tem nenhum brilhante que nem da jogo da Capcom lá. Né? Nossa, meu boneco tá feio, né? Vai, Souls, né, cara? Acho que vou ter que usar bastante cabelo. Não tem muita opção de cabelo, pelo jeito. Quer dizer, até tem, mas... acho que eu vou usar... eita! Uma aqui legal, né? Olha lá. Isso aqui tem... no monge tem que pegar isso aqui, né? Ah, sei lá, velho. Tanto faz. Vou deixar esse aqui pra... oxi! Esse aqui é do mendigo, né? Cara, tá muito mendigo o meu personagem. Que isso? Mano? Parece que ele tá usando outra pele. É o Leatherface aqui, né? Ai, ai, ai. Ô, Smilly, estamos começando agora. Vem com nós aí que estamos no início. Então ninguém sabe nada, eu acho. Mas ele é basicamente aí um joguinho pegada meio Dark Souls. Meia idade, jovem, né, pô? Ah, esse aqui é do Zazar. Jovem, né? Cor do olho. Carai, que porra é essa? Dá até medo. Carai, das trevas, né? Mas, tipo assim, tá das trevas, mas não é bem das trevas. É das trevas? Não, né? É das trevas. Caralho, acho que não dá pra fazer um personagem muito legal, não. Ó. Preguiça, na verdade. Próximo. Não? O que eu faço pra... tá. Tatuagem. Cara, uma coisa que eu... pera aí. Vou ser sincero com vocês que o de meia idade tava mais legal, hein? Cara, eu tinha colocado um outro rosto aqui, velho. Esse aqui tá esquisito, mano. Cadê o primeiro? Nossa, essa textura tá muito esquisita, velho. Acho que vou deixar o primeiro mesmo. Caralho, vou tirar essa cor de olho aí que tá medonho. Deixar assim mesmo. A textura do jogo tá esquisitão, velho. Tá ligado? Tá parecendo quando você bota aqui um jovem, por exemplo, parece que passou pra aqueles filtros de IA esquisito, tá ligado? Ou quando você muda aqui, então, olha isso, cara. Mano, ele botou uma outra pele em cima. Ah, isso aqui eu acho que tá ok, né? Tá ao menos pior, tá ligado? Eu não sei, cara. Estranho, mano. Só eu tô achando estranho. Cara, esse boneco tá ficando cada vez mais feio, velho. Deixa eu ver essa tatuagem que colocou. Nossa! Escrito ladrão e vacilão ali na testa, hein? Sei lá, acho que eu não vou colocar nada, não. Corpo. Ah, é verdade. Tem o corpo ainda, né? Magro, fudido, né? A tatuagem no corpo, acho que aí vai, né? Caralho, velho. Rapaz... tem uns bagulho aí cheio fudido, né? Esse aqui eu acho que a gente nem vai ver, né? Deixar esse aqui. Sei lá por quê. Porque sim. Não tem significado nenhum. Ah, mudar nome. É claro, né?
O herói está de volta em outro lugar agora, não sei onde. Passa o jogo, mas... ele está de volta, gente, pra salvar o mundo mais uma vez, velho. Top. Vambora. Cara, eu nunca vou tirar o capacete desse jogo. Ó. Grande Kudo está de volta, velho. Mais uma vez, quando o mundo está desolado, devastado pela maldição, a terrível maldição, ele volta. Law, the latest receiver of his grace. Oxi! É o German, cara. Great potential dwells within you, doubtless, for you to be chosen thusly. And so does Aureus' wisdom guide my hand in the bestowment of this subsequent boon. Your flesh has been made sacrosanct with the mark of the Dark Crusaders. Prove yourself worthy of this gift. Seek me in the bowels of the bridge. Our work is of the greatest import. Bom, beleza. Bora. Nossa, não sei porquê, mas lembrou um pouquinho o começo do Mortal Shell. Sepulcro profanado. É só nome coisa de capeta, né? Cara, aquela cruzinha ali, eu chutaria que é a cura, mas vamos esperar o jogo. Cara, sério, eu vi vários trailers, né? Durante o Zazacon. Mas, sem nada. Nossa, mas o boneco parece levíssimo, velho. Ih, rapaz. Isso não é bom, não. Meio esquisito. Bom, bolinha pra esquivar. Nossa, eu achei que ele tá com a armadura meio pesada. Quando você escolhe um cavaleiro assim no Souls, geralmente tem que tirar uma peça ou outra, né? Porque ele tá pesado, mas aqui aparentemente tá de boa, né? E aí, sim, quais impressões iniciar? Pelo amor de Deus, né? Calma lá, né? Pior que eu tava pensando em fixar uma mensagem e falar, mano, tô gostando do jogo já, tá ligado? Antes que alguém pergunte, já, pra já deixar, né? Pronto. Sei lá, já nem sei se vou gostar, mas... Porque, mano... Caraca, vocês estão cada vez mais rápidos, velho. Mano, daqui a pouco, galera, o que você tá achando do Homem-Aranha 2, velho? Ai, cara... Deixa eu ver o ataque pesado. Calma. Calma, gente. Calma. Ai, velho. Rapaz. Foda, hein? É, primeiras impressões. Vamos lá, velho. Que... É, parece Souls-like. Lembra Souls-like. Meu Deus, eu apertei X. Caralho, eu tô jogando tanto com controle de Xbox, velho. Que... Foda. Bom, mas é cura mesmo. Quadrado, gente. Ai, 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 ai. Foda, né? Rapaz, não sou de confundir os botões, não, mas... Olha. Tá. Aí, ó. Primeiro bicho, gente. Vamos lá. Nossa, esse número é pra tá grandão assim mesmo? Aliás, a gente tem alguma coisa equivalente a... Beleza, tem. Ah, é, velho. Essa lanterna aqui, ela. Eu lembro no trailer que mostrava uns caminhos escondidos, né? Não dá pra atacar enquanto eu tá com o negócio. Não, dá sim, ele taca magia, parece. Hã? Eu não sei, tem um R1, L1, não sei o que ali, tá ligado? Lembra em 2020 que perguntei se ia jogar esse jogo? Ah, lembro, pô. Nossa, como se fosse ontem.
Não lembro, não. E aí, Dark, tudo bom, velho? E o que que eu respondi? Só pra saber mesmo. Então, primeiras impressões. O jogo parece estar bonito. Agora eu tô... Vamos lá, vamos responder aí. Pô, era pra eu fazer esse tutorial aí, eu não fiz. E agora vai ficar preso aí, velho. E... Mas o boneco parece estar meio esquisito, né? Quando se mexe, né? Que não sabia porque o primeiro foi horrível? Como assim? Não, eu não responderia isso, não é possível. Eu nunca falei mal do primeiro, pô. Um dos poucos que defende o primeiro Lords of Fallen, velho. Não, deve ter confundido. Eu tenho... Cara, tenho certeza que eu não responderia isso, porque eu... Não, pô. Nunca falei aqui que ele era horrível. Sempre falei, não, pô, era legalzinho lá, peca assim e tal. Curti até, tá, né? É, acho que você, acho que você confundiu, mano. Porque desde o primeiro trailer que eu vi desse jogo aqui, eu fiquei empolgado, pô. Isso aí eu tenho certeza. Minha memória às vezes falha, mas isso aí não... Isso aí eu tô ligado. Quando fixar em um alvo, use para desviar rapidamente. Ao pressionar duas vezes, você pode rolar pra longe. Beleza. Aí desde o primeiro trailer de anúncio desse jogo aqui, eu já fiquei... Ai. Fiquei empolgadinho, pô. Na minha memória, o primeiro não é tão horrível assim, não, cara. Eu sei que a galera desceu muito pau nele, mas... Legalzinho, primeiro são os likes e assim, tal. Não, pô. Bom, eu ia falar que não sabia se ia jogar esse jogo. Tá doido, né? Tá vendo? No máximo, eu devo ter falado. Não sei, se eu receber... Que é sempre... Geralmente eu falo isso, né? Se eu receber o jogo... Pressione para selecionar o modo de combate à distância. Pressione L2... Para usar arma de combate à distância. Pera, o quê? Equipar o catalisador de encantos. Por isso que não usou aquela hora lá. Todos os ataques à distância consomem munição ou mana. Eita porra. Muito tutorial. Para arcos, chat e itens arremessáveis, mantenha o L2 pressionado. Para permanecer no modo de combate à distância. O menu de acesso rápido mostra como alternar entre os tipos de munição. Use R1 para um tiro rápido. E R2 para um tiro com precisão. Catalisadores. Mantenha o L2 pressionado no modo combate à distância. O menu de acesso rápido mostra qual botão pressionar para lançar cada feitiço. Pera, o quê? Ah, agora vai. Eita, é verdade, tem esse esquema de puxar a alma do bicho. Eu não entendi o que que faz. Calma, mano. Acho que eu tô fazendo... Tá fazendo errado. Nossa, que lento! Cara, isso foi esquisito, velho. Cruz de madeira. Tem alguma coisa errada nesse lugar aqui. O controle tá vibrando, tá ligado? Eu não entendi o que, que o R1 faz, velho. E o que que puxa a alma... Ter fé no bicho. Cara, o que, que é pra eu fazer aqui, meu Deus? Ah, quer dizer... Não sei, não. Ah, é só subir aqui.
É que o controle tá dando uma vibrada aqui, cara. Dá a impressão que tem alguma coisa aqui. Aí, parou. Aqui volta. Pera aí, a lanterna tá reagindo, né? Olha lá. É, tem esse traco feio aqui, mas. Semente vegetal só pode ser plantadas no leito das flores brown. Que diacho é isso? Cara, o controle tá vibrando por algum motivo. Aqui que eu não sei. E o jogo acho que não vai me falar. O quê? Mariposa o quê? Ah, mariposas indicam. Acho que eu tô bem em cima do negócio, né? Ponto de interesse no umbral. Selecione a lanterna umbral. Levante para ver. Tá, acho que era para baixo então. Pera aí. Acho que vou deixar aqui. Que esse olho tá fazendo alguma coisa. A entidade umbral impede seu progresso. Aí, o que que eu faço com essa bodega velha aí, velho? Selecione, levante para usar caminhos acessíveis apenas. Ah, tá. Aqui é outro. Entendi. Selecione L1. E R2 para realizar um ataque multi-golpes. É, foi diferente o ataque. Acho que é esse. Estranho, muito estranho. Combinação de ataque. Todos os ataques podem ser combinados para criar combos únicos, incluindo ataques corpo a corpo e à distância. Além disso, posturas corpo a corpo podem ser alternadas dinamicamente com o triângulo para acessar variedades de ataques maiores. Experimente equipar diferentes armas corpo a corpo e à distância para criar estilos únicos. Verdade, ele muda a postura. Ah, porque tava com uma mão e duas mãos. É, que nem Dark Souls, né? Achei que ele tava com o braço machucado, por isso que eu não tava segurando com as duas mãos. Ai, caralho! Acho que esse é o primeiro ataque que eu tomo, né? Não parece que ele tá com. Não tá com a mão, não parece que ele tá com. Tá com o braço machucado, é. Tá, então vamos com duas mãos, né? Mas quais os outros itens? Crânio de vigor. Sangue narix. Que nome bom, né, velho? Tá, sangue narix é sua principal ferramenta de cura. E recarrega automaticamente após viver. Tá, navegue pelos itens e acesso rápido. Tá, ok. É basicão, né? Ah, pera aí, isso aqui, ó. Selecione a lanterna umbral e levante L2. Use a fenda para atravessar. Cuidado, só pode sair no umbral em lugares específicos. Aí tinha aquela caveira. Pera aí. As mariposas, né? As mariposas indicam que tem desgraça, né? Ah, tem que segurar o quadrado. Ah, porra. Aí sim. Tem que segurar, eu só tava apertando, velho. O controle tá vibrando de novo. É tipo como se fosse um coração, tá, né? Não, pera. Ah, tá. Pra puxar coisa. O que que isso aqui faz, mano? Tem uma bolinha ali. Ah,
Rasga a Alma, o nome. Bom, por enquanto o jogo deu um monte de informação. Espero lembrar de pelo menos 25% dela. Ah, dano de deterioração. Ataque no inimigo deteriorado para infligir uma grande quantidade de dano. Puxa a alma pra arregaçar mesmo. Isso aqui não era pra tirar a alma dele, pô. Ai, apertei quadrado pra esquivar. Por quê, mano? A do Assassin's Creed, mas lá eu já nem tava usando o mapa quadrado, velho. Meu Deus. Ué, não tem ataque de cima. Eu não entendi o bagulho da alma, não puxou, tá ligado? Tem, ela. Mas não arrancou a alma lá. Entendi. Tá, esse aqui foi. Usar rasga alma na alma de um inimigo consome uma carga de rasga alma. Selecione a lanterna umbral. Drena inimigo. Ah, pra recuperar carga. Ah, será que eu tava sem carga então? Dega, o que, que foi isso? Ah, ele fechou ali. Ah, recuperou. Isso aqui não rola não. Olha a mensagem fixada, Escamos. A sua vida sofre deterioração ao entrar no umbral ou realizar certas ações com a lanterna. Vida deteriorada pode ser restaurada causando dano no inimigo. No entanto, você perderá tudo instantaneamente se ficar preso. Assim, ficar preso. Olha a mensagem fixada aí, gente. Aliás, se alguém souber como resolver isso aí, agradeço, hein? Vou tentar agora. Ou não? Ué, cadê a alma dele? Acho que precisa mesmo dar carguinha lá. Depois eu vou ver com o Eiti. Quando o inimigo sofrer rasga a alma, ele pode ser empurrado em qualquer direção. Eu vi isso no trailer, velho. Eu acho que era nesse ponto aqui mesmo. Tinha achado mó legal. Dá pra gente jogar os caras pros lados, velho.
Longos períodos no umbral fazem os habitantes notarem sua presença cada vez mais. Quanto mais tempo passar no umbral, mais perigosas serão as criaturas que caçam você. Puta bundão, não sei, cara. Tem só alguns minutos que eu abri o jogo aqui. Oh, caralho, eu tava tentando ler ali o Dega. Meu Deus, tá muito cheio aqui, velho. Ô, jogo, pera aí, velho. Fudeu. Tá, agora fala. Período pra lá. Ué. Tinha lido isso aí. Ó, mas vou falar pra vocês, hein. De início, pelo menos essa parte aqui, velho. Tales of P é bem mais bonito, né? Ai, ai. Pelo menos assim, a primeira impressão. Ah, mas se bem que eu joguei no, o Lies of P no PC, né? Mas tava no médio, alto, sei lá. E eu tô jogando esse no console, né? E aí, bom dia, Anderson. Tem que fixar, velho. Esqueço disso. Às vezes tá a bolinha ali já. Tá... Eita. Ai, cara. Que isso? Que susto, mano. Meu Deus. Nem fudendo. Caralho, Ricardo. Tá tudo bem, cara? Mano, ele resgatou o Forspoken na loja. Nem fudendo, mano. Nem fudendo, cara. Não pode ser. Não, mano. Caralho. É tipo aqueles ricos que compraram NFT, tá? Fotinha de NFT. Não tem onde gastar, né? Não pode ser, velho. Use F de, para medir o umbral e para o action. O quê? Isso aqui é a bonfire? Ah, pra você sair daqui a desgraça, né? Só serve assim? Que doido, mano. Não, é. Bom proveito. Eita porra! Caralho, quase que eu caí aqui. Desgraça. Não tem mais lá o negócio, velho. Era pra eu fazer isso mesmo? Eu queria saber o que é aquela bolinha vermelha que aparece. Oh. Isso aqui fez uma falta no Lies of P, velho. Chutinho. É isso aí, mano. Desencalhou mesmo o Forspoken, hein? Pressiona a lanterna, levante, para o... Nananana. Ah, tá, porque agora não tem mais aquele bicho aqui, né? Ah, nossa, tinha que dar todo aquele olê pra tirar, achar aquele negócio. Pra tirar o oi aqui. Agora tá mais agradável os olhos aqui, né? Nossa. Vestígio marca os locais em que o porta-lanternas anteriores caíram. Quando ativados, eles servem como pontos de renascimento, caso você morra no umbral. Vestígios ativados podem ser usados para viagem, chamar outros porta-lanternas. Será que dá pra eu jogar com o Zaza, né? Que tá no PC. Parece que é multiplataforma. Descansar. Melhorar personagem. Nossa, que esses roxos aí, velho. Cara, custa 2.084, eu tenho 2.038. É, ok.
que é esse entrar aqui? Entrar. Ah, é multiplayer do jogo? Pra eu entrar em algum mundo de alguém? Meu Deus! Como que eu cancelo aquela desgraça ali, gente? Ok. Deixa eu ver um negócio aqui, gente. Tá, vamos lá. Preciso pegar mais quase nada de alminha ali. Será que tem alguma pra quebrar, velho? Ah, isso aqui então seria tipo as bonfires do jogo. Nossa, meu boneco é estranhamente leve. Bloqueio. Cuidado, bloquear antes do inimigo... Como que é? Mas cuidado, bloquear ataques inimigos deteriora sua vida. Acerte inimigos para recuperar sua vida deteriorada. No entanto, você perderá tudo instantaneamente se for atingido. Eita porra. A parar ataques pressionando neon logo antes do impacto para receber menos dano de deterioração e causar alto dano de postura. Eita, tem negócio de postura nesse jogo também? Postura de inimigo é reduzida por qualquer ataque, cada um com seu próprio dano de postura. Então experimente com todos os tipos de armas e ataques. Quando a postura for esgotada, faça o inimigo cambalear com um ataque pesado. Nossa. Quase que nem do Lies of P. Desfira um golpe severo ao inimigo cambalear com R1. Nossa, é parecido, né? Só que aí tem diferente... É boss? Ih, rapaz. É boss. Outro? Ah, tá. Outro boss esse aqui. Ô, dá pra tirar essa mensagem daí? Por favor. Sai, capeta. Ô, para de botar a mensagem na tela. Desgraça. Ai. Toma aí, ó. Será que morreu? Não, né? Tarak, obrigado pelo resumo, mano. Acho que eu tinha visto algum trailer que tava esse bicho. Isso não me é estranho. É o corvo que veio pegar nós. Ué, não é o bicho que decapitou o outro lá, velho? Nossa, isso tá meio tosco, não tá não? Ih, caralho, pô, não tem chance nenhuma com isso aqui, né? Que o outro lá era... Eita porra, velho. Isso aqui não é o que acabou com o cara do início lá, pô? Que era experiente? Eita porra, morri. Não morri. Pô, Ricardo, calma aí. Já a gente vê isso aí, velho. Acho que agora eu morri. Quer dizer, acho que não. Eu acho que é pra acontecer isso, né? Porque aquele ali, acho que é pra ser um dos últimos modos do jogo. Nossa, tá meio tosca a cena. Tão dando umas... Largado. Eu acho que era pra morrer mesmo. Por isso que eu nem esbocei... Nem esbocei reação. Caralho. Deixa eu ver um negócio aqui. Ô, eu morri e perdi as almas, velho. Ué. Era pra morrer, né? Ih, rapaz. Teve dois resubi? É verdade. Edilson e Anderson, obrigado pelos zubizitos. Eita, ainda tem o Tier 3. Uma pena pegar um Forspoken que ia jogar essa obra. Sei. Se você morrer num Brawl...
todo seu vigor atual será derrubado no lugar em que estiver morrido. Você pode recuperar o vigor perdido com uma lanterna umbral, se aproximando e pressionando X. Mas cuidado, alguns inimigos podem pegá-lo antes de antes e você precisará derrotá-lo para recuperá-lo. Qual jogo que era assim mesmo? No entanto, se você morrer de novo no umbral antes de coletar o vigor derrubado, ele será perdido permanentemente. Era no Sekiro, velho? Tinha alguma coisa assim? No Bloodborne? De nada? Pelo quê? Tá, obrigado, né? Sei lá. Não é estranho chamar de vigor, né, velho? Vigor pra mim é a barrinha verde ali. Achados e perdidos. Entendi, pô. Tu viu que o The Evil Within vai estar de graça na Epic? Não. Tô sabendo agora. Aí, ó. Fica a dica aí pra galera. Mas um, né? Mãe, o que que o Rokuba tá fazendo no chat aí falando isso, hein? Ah, só aparece em tempos de desgraça, é isso? Não! Caralho, velho. O cara deu um salto ali, tá maluco. Tem tipo um portão aqui. Ai. Ah, falando meu nome. Ah, pelo amor de Deus. Difícil, gente. É difícil, viu? É difícil, cara. Não, ó. Pra ser mais específico, o Anderson 9267, então. Pronto. Puta que pariu, viu, mano? Parasitas do umbral podem fundir-se por simbiose com outras criaturas, se protegendo, aprimorando o déjà vu do Giovanni. Obrigado pelo exub, velho. Tamo junto. Seleciona a lanterna umbral com o Nenani. Pra atirar. Encontre o parasita. Drene o parasita. Caralho, que? Eu não sei se. Foi? Mas bate na alma. Não, bate na alma. Como é que cacete? Ah, o bicho ainda tá com parasita lá, né? Caralho, não tô entendendo. Pra tirar o parasita, não tô conseguindo, velho. Ó, tá nele. Aí tá ali, ó, parasita. Mas não consigo mirar no parasita, digamos assim, né? Ah, não, esquece. Esquece, esquece, esquece. Acho que eu entendi agora. Tá. O jogo mostrou ali o que eu tenho que fazer. Deixa eu apertar o R1, gente. Tá, entendi. Nossa, tem bastante mecânicazinha, velho. Tem que ficar ligeiro com isso aí. Provavelmente, lá pro meio do jogo, já vou ter esquecido algumas coisas do começo, das mecânicas. E seria alguma mecânica que me ajudaria, mas que eu não vou lembrar, tá ligado? Provavelmente. Aí, ó. Que? Já um monte de botão ali, meu Deus do céu. Calma aí, velho. As manipulas indicam o caminho em Axel está bloqueado, mas há algo no Random Brawl. Selecione a lanterna. Pera. A fenda com L2 e quadrado. No Brawl fixa o elemento do ambiente. Um raso. Cara, no umbral fixa o elemento do ambiente. Hã? Pera. Primeiro eu vou quadrado. Depois puxar aqui, é isso? Tá, pera aí. Que eu acho que tinha mais coisa pra cá, né? Sei lá. Vixe, mano. Acho que eu tô lascado, velho. Eu não vou. Qualquer coisa, galera, ó. Isso aí tá liberado, tá? Se eu esquecer de alguma mecânica, me lembra depois, tá? Porque. Provavelmente eu vou esquecer. É,
É muito, velho. É muita coisa. Começo, como deu perdido. Esse aqui suga. Pra puxar o negócio lá. Isso aqui é NPC? Ou é bicho? I always wondered if there were others. You're probably thinking that lamp's just a tool to be used as you see fit. Take it lightly, and you'll find it's the other way around. Mark my words. I don't know who you are, and I don't care. But since it seems Adir has you marked, making you a bigger threat to the rogue ourselves as both. Tane? I've defied the wills of gods and kings. If you know any kind of freedom, you'll do the same. I've defied the wills of gods. Legal. Opa, pera. Tá, agora dá pra melhorar o personagem, mas... É... Cara, aqui tem aquele esquema do tipo de arma mental. Nananã. Bom, na dúvida, né? Como sempre digo, vitalidade nunca é demais, né? Ó. Eu não sei, eu não vi nem o menu aqui. Pera aí. Ah lá, tem notinha mesmo. É ser menos em força. Aliás, que porra é essa aqui? Tira de pergaminho coberto escrituras que explodem no impacto. Aumente sua radiância para ganhar mais percepção. O que ele quer dizer com isso? Gente simples, mas durável. Concedida a todos os paladinos cruzados das trevas. Como lembrete da determinação que espera deles. Aumente seu inferno e sua radiância para ganhar mais percepção. Uma lata de pó que fornece defesa aumentada contra a deterioração. Eu não entendi o que é essa percepção, mano. Bom, tô peso médio ali, né? Pelo jeito. Diário. Esse cavaleiro é da famigerado da família? É, mano. Sempre, né? Fragmentos de eventos do passado, geralmente traumáticos, que ocorreram no Axiom, pode aparecer no Reino do Umbral como estigmas. Selecione a lanterna, levante... Tá. Use a fenda para o Umbral primeiro, depois fixe um estigma. Usando, selecionando. Cara, esse negócio de fixar que eu não entendi muito bem, mano. Espero entendê-lo agora. Tá. Fixei. Sentinels! To the crypt! Fall back! Fall back! No! Wait! Where are you going? Help us! Ah, isso aqui é o fixar já, né? E caralho! Ih, carai. Ai, desgraça. Foi mal, gente. Uou. Oxi. Mano, o quê? Por que que você fez isso, jogo? Tá maluco? Tá doidão? Meu Deus, gente. Quanto bicho. Caralho, velho.
Caralho, jogo, para dar mensagem, pô. Tá. Tô pegando aí uns trecos. Que eu não sei o que que é. Mas tamo junto. Ele corta o umbral, né? Henrique! Começou agora? Começou agora há pouco, velho. Vamos começo. Nossa, a mira trava no bagulho ali, velho. Mó triste, velho. Caralho, velho. Por que que vai sozinho? Tipo assim, quando mata um, aí meio que era pra fixar em outro monstro. Aí fixa ali, tá ligado? Caralho, não tem fim essa porra, não. Dá uma, pelo menos. Dá um pouquinho. Vai! Vixe, Maria. Ou oh. Não tem mais cura, velho. Comi. Oh, bicho safado, tá esquivando. Ai, caralho, eu acho que eu vou me fuder, velho. Tô vendo. Piu! Ai, sai. Nossa, mas como vai lento, né? Não era uma. Eu nem sei o que eu joguei. Joguei o treco lá. É, sei lá. Achei que ia jogar aquela daguinha, tá ligado? Kunai. Tá ficando perigoso, gente. Tá ficando perigoso. Eita, nós, hein? Ô, deixa eu aproveitar. Tu. Mandei. Tá, recuperei as paradinhas, né? Aí aquele monte de bagulho que eu fixei aqui no umbral não vai voltar, né? Então. Inclusive, nem tem o bicho aqui pra gente voltar pro umbral. Eita, pô, mas esses aqui sim. Eita, caceta da. Calcular melhor a distância disso aqui, né, velho? Eita! Eita, nós, gente. Deu ruim. Só acho. É, vou ficar com a cura, tá ligado? Aí não mudou nada. Pô, oh, para de desviar dos meus golpes, seu bosta. É pra você só ficar na moral no começo, pô, pra eu bater em você. Todo final de ano tem esse problema de pisca-pisca, foda. Pô, achei o bico. Ah, R1, ó. Não, pera. Mas tá um X. Ah, não, acho que é o... Cara, eu não sei o que isso aqui faz, né? Ele é infinito? Ai, caralho. É, voltei a estaca zero, gente. Deixa eu voltar lá pra poder ter mais cura. Tem backstab? Ai, ai. Agora deu vergonha. Cara, você tá no lugar certo, mano. Porque isso aí é muito de boa. Tá o Arev no chat. Já ele manda uma pior.
ia quebrar aqui. Mas o que aconteceu? Será que eu tomei o fogo do cara ali? Parecia que, sei lá, tinha pisado numa armadilha, velho. Caralho, o bicho tá atacando com condenação sagrada. Eita porra, tá vindo a galera aí, velho. Eita porra. Caralho, mano. Não morre mais. Não morre mais, velho. Tava falando... Não, eu vou morrer. Não, não é possível. Eita porra. Vou morrer por causa da raid, né? Caralho, velho. Calma aí, não morri até agora, porra. Mano, tava falando do Heitor agora. Eu não sei se ele tá aí. Mas olha o WhatsApp depois, velho. Pergunta séria pra você lá. Ó. Caralho, velho. Não! Ai. Galera. Meu Deus, eu errei de novo isso aqui. A galera que tá vindo do Heitor, seja bem-vindo. Tô jogando aqui Lords of the Fallen. Pouco antecipado. Né? E... joguinho Souls-like, né? Pra quem não tá ligado, joguinho pra ter sofrência, essas paradas aí. Mas não no meu caso, né? KKK. Ah, muito obrigado, galera, que tá seguindo aí. Sejam bem-vindos. Vai todos os dias, à noite. E eu acho que eu vou me lascar, porque aquele ali tá possuído pelo... pelo tranca-rua, tá ligado? Aí eu teria que tirar o bichinho dele... pra depois dar dano nele, alguma coisa assim. Eu acho que eu vou naquele de cima primeiro. E eu tô quase morrendo. Ai, caralho, que o de baixo me acertou, nem fudendo. Não cai, por favor. Gente, acho que eu me fudi, velho. Ai, ai. Boa noite, Lead. Muito obrigado, galera, que seguiu aí. E obrigado, Tiony, pelo resumo, velho. Ó, tem que sugar o tranca-rua ali, ó. Maldição, o encosto. Aí depois você pega aí o bicho, entendeu? Ui, nossa, deu muito bom isso aqui. Caralho, quanto dano. O que eu tava fazendo 10 anos atrás nesta data querida? Cara, eu acho que foi o dia que eu estive aqui em casa. E aí, do nada, tá ligado? Ele fala, ah, vou tomar um banho, tá ligado? Não, beleza, toma um banho. Aí, tipo, eu tomo um banho, tá ligado? Aí ele, ô... apareceu na sala pingando, todo molhado, falou, não tem toalha. Falei, porra... podia ter usado a roupa suja, né, pelo menos. Uma coisa pra tampar essa... essas coxas. Ai, velho. Aí foi foda, até. Sei lá, né, velho? Uma coisa, qualquer coisa, né? Ó, peguei uma roupa de mendigo aí, velho. Top. Cadê? Oi, tio. Tá, eu achei que você não tava mais aí, pô. Aí com... caralho, velho. Sabia se podia falar isso. Mas dá uma olhada no zap. Fala aí, cara. Tá, eu tô com um problema de ficar piscando, velho. A tela aí, ó. Abaixo de 1080. A galera falou que você tá com esse problema também, velho. Aí você, mano, não faço ideia do que arrumar, cara. Como... caralho. Meu Deus do céu, velho. Eu tô sem vida. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Mano, como que eu corro e fujo daqui, velho? Cara, é a saída de vídeo. Tem que voltar pro bicúbico. Não sei porque tá o bicúbico. Isso aí dá pra mudar com a live rolando? Eu não lembro onde muda isso. Mas eu tô ligado o que você tá falando. Nossa, ele corre muito estranho, né, velho? Não, tem que fechar? Ih, rapaz. Ah, então já era. Então só amanhã, se eu lembrar. Ah, cara, pior que voltou todos os mendigos daqui, velho. Ah, qual que é o... ninguém lê título, Heitor.
Mas eu coloquei no comentário fixado, não adiantou também. Olha. Não adianta não, mano. Ai, ai. Viu? Nem você. Acho que vai ter bola rolando na armadilha aqui, quer ver? Mano, tem dois. Tem dois elementos. Meu Deus do céu, velho. Tá muito cheio. Caralho, velho. Meu Deus. Nossa, velho. Não... Caraca, velho. Queria explorar aqui, mas tem muita gente, velho. Ah, como assim? Mano. Nossa, eu não acerto esse golpe. Mas que cacete, velho. Nossa. Eu não sei como eu fiz isso. Mas foi legal. Acho que quebrou a postura dele, tá? A bolinha vermelha ali. Nossa, esse jogo tá bem feinho, gente. Não é por nada não, viu? Depois de jogar Lies of P, velho. Mas também é que aquele negócio, né? Tava jogando no console, né? Ou no PC, né? Mas no PC, mesmo assim, não tá... Meu Deus, aquela galera toda tá vindo, velho. Não é possível, mano. E o Perry? Cara, desde o Lies of P eu virei hater de Perry. Não quero mais saber de Perry. Acho que só quando tem mariposa mesmo, né? Se pá. Que dá pra usar essa lanterna. Cara, tem alguma coisa ali. Ó. A lanterna tá atiçada aqui. Nossa, era isso que eu precisava. Cara, eu não sei o que botar, gente. Essa arma... Ela pega uma escala em força, né? Não sei que, pra que lado eu vou, não. Acho que vai depender das armas que a gente vê no começo. O portão não se mexe. Isso é tão Dark Souls, né? Só do outro lado. Porra, mano. Aí, ó. Agora, aquela hora eu não tinha apertado defesa, não, pra dar parry. Porque tem, pra quebrar a postura, tem batendo ou dar parry, né? Será que o parry desse jogo aqui é legal, gente? Dá pra pegar com isso aqui, não? Alguma coisa assim? Porque se eu tivesse um negocinho pra atacar, velho? Ou isso aqui é infinito? Esse negócio é infinito, velho? Acho que é infinito, né? Atira pergaminho coberto com escritor explode no impacto. Causa dano divino a inimigos, além de curar aliados. Olha. Não cura eu, não? Anel. Proprietário da mina. Um anel velho e manchado aumenta a energia máxima e a taxa de regeneração de energia. Oh, caralho. Achei que tinha um bicho aqui, velho. Um de muitos anéis idênticos usados por um pequeno grupo de negociantes. Pô, não importa onde eu coloque, vai atrapalhar, né? Grupo de negociantes nobres, ricos. É, coproprietários da mina de Galeria Sem Sol. Um empreendimento que conduziam de forma negligente, porém implacável. Bom, vou usar, né? Eu tô ali, né? Quase ficando pesado. Todo dia um jogo novo? Cara, aqui é só novidades, né, mano? Aqui é onde você fica por dentro dos jogos aí, do mundo dos videogames, né, velho? A maioria dos lançamentos vocês vão ver aqui. Até as tranqueiras, né? Ai, velho. Até as tranqueiras aí, velho. Ontem zeramos Assassin's Creed Mirage. Ih, rapaz, tô lento. Não. Eita. Não. Olha, dá pra atacar em cima da água, fazer uma quicada? Qual a minha nota pro Mirage? Cara, eu não sei dar nota.
ser sincero. Mas minha nota foi ok. Jogo ok. Sabe o que é o jogo ok? Então, jogo ok. Agora que eu vi meu life, mano. Tipo, não vai mudar nada na sua vida se você jogar ou se não jogar. Então. Tá bom. Tipo isso, tá ligado? Não é ruim, mas também não é muito bom. É, tipo, ok. E vrau! Esquecível? Ah, acho que não, por causa do nome, né? Assassin's Creed, você... Tipo, todos os Assassin's Creed, se você pensar em Assassin's Creed, você vai acabar lembrando dele, tá? A não ser aqueles 2D esquisitos lá, mas... Cara, isso não vai explodir, não, né? E dá dano? Ah, não, era um bicho. Casou de bicho. Ah, no umbral ele só não puxa a alma, porque isso aqui já é alma. Mas aí meio que... Ah, é verdade, tem esse ataque doido aqui, né? Um L1, R2. Nossa. Calvão já chega com, né? Sem respeito nenhum com o jogo, né? Chegou, que jogo feio! Caralho, calma. Espero que você não chegue assim nas pessoas na rua, velho. Caramba, pode magoar, velho. Eu fico pensando no PC, será que tá feião assim também, mano? Não, mas o jogo tá feio mesmo, tá feio mesmo. Esse umbral, velho, esse umbral, que é, sei lá, esse mundo das almas aqui, dos mortos, sei lá. Feião mesmo. É que é foda, né? Porra, que é o Lies of P, né? Tá lindo, maravilhoso, né? Que jogo. Cara, o que, que é aquela terceira barrinha mesmo ali? Tá tipo um cinza, amarelo. Deixa pra onde que eu vou? Ah, tem mais cara ali. Ai! Na trairagem, velho! Caralho, essa porcaria. Mano. Acho que eu vou ter que mudar o negócio de fixar no inimigo, cara. Ficar trocando toda hora. Nossa, velho. Tipo assim, eu sei que eu tenho que botar pro lado, mas aí, sei lá, acho que tem como deixar menos tosco. Tem um item pendurado? Onde? Terceira barra igual ataque, distância, munição. Valeu, mano. Ah, é verdade, caralho, velho. Eu não tinha visto. Pimba! Oxi! É um brawl onde você já passou ver um bicho esquisito, né, velho? Olha o capuz do peregrino. Tá meio cedo, né? Pra dizer isso, né, Vinho? Mas tá mais feio que Pinóquio, a princípio. Mas, mais uma vez, joguei o Pinóquio no PC e tal. Mas já vê pela direção de arte também, né? O que eles escolheram como um plano de fundo. Já dá pra deixar mais bonito, digamos assim. Já é mais bonito aos olhos, né? Tá porra! De ataque devastador. Eu queria ver no PC, cara. É que eu peguei no console já com medo de não rodar direito no PC, velho. Tá ligado? Eu tenho medo de lançamento do PC, cara. Eu tô automatizado, velho. Vários jogos aí. Não que no console esteja imune, né? Mas, nossa, a frequência com que os jogos estão mal otimizados no PC, cara, tá... exorbitante, tá ligado? Eu me dei muito mal com vários lançamentos de PC. Aí tinha lá como escolher, né? Qual plataforma? Um só, né? Vai rodar mais feio? Vai rodar mais feio, mas vai rodar, né?
a princípio. Não esquipa as vinganças que acha pelo caminho. Elas dropam item importante. O que é a vingança, velho? Essas almas aí... Tem nada? Não sei nem o que é vingança aqui, não. Bom, acho que eu abri um atalho aqui, né? Aqui cai de novo lá. Essas borboletas vermelhas que aparecem na lanterna, das lanternas. Eu já vi alguma dessa aí? Até agora, assim, eu... Confesso que eu não vi nada vermelho. Caralho, será? Ih, rapaz. Ele vai querer lutar comigo? Acho que não. Tem cara de arregão. You carry the lamp long enough and you'll see history repeat over and over. If you don't want to keep retreading the same ground yourself should you fall, make use of this. A lanterna umbral vibra e emite uma cor especial quando se aproxima de um leito de flores do umbral. Quando estiver em um leito de flores do umbral, selecione a lanterna. Levante, segure e triângulo para cultivar a plântula de vestígio. Uma plântula de vestígio serve como ponto de renascimento se você morrer no umbral. Ah, é tipo um bonfire provisório? Interessante. O cara me ajudou. I've given you more umbral guidance than I ever had. From now on, find your own way. E olha lá. Stay out of mine. É porque você sofreu que eu tenho que sofrer também. Ajuda mais, pô. I've given you more umbral guidance than I. Pelo amor de Deus. Cara bobo. Ah, não. Vai lá, se vira um pouco também, né? Ai, ai, cadê o Henrique que tava com vergonha de ter feito piada ruim? Olha aí, ó. Falei que era questão de tempo, pô. Até o Arev botar as asinhas pra fora aí. Mano, cara. Mano. Ai, meu Deus. Não, não, pode continuar aí, pô. Caraca, esse bicho parece perigoso, velho. Nossa, aqui tem muito cara de área de boss. Puta que pariu. Ai! Totó tá aqui também. Ai, caralho, eu muito tomei no Fury Box. Olha isso, velho. Meu Deus do céu. Tô pegando fogo, mano. Eles não estavam lutando entre eles lá, velho? Pega o item. Peguei um chat atirador? Como assim? Fiquei no vácuo! Que isso, mano? Eita porra! Outra aqui! Ai! Sai! Não, eu vou morrer! Morri! Ah, não. Não morri? Pera, a morte só vem... É, por que eu não morri mesmo? Porque teve lá o negócio... Tipo... Tipo, você quirou, velho? Ih, acho que não morri, não. Não morri, não. KKK. Eita, porra. Espada do bicho. É, então, acho que eu não morri, mano. Não entendi muito bem essa parte, não. Não morri, não. É, tipo... Pior que apareceu outro bicho. Ah, eu fui pro umbral! Ah, entendi, velho.
Eu fui pro outro mundo ali. Aí eu tenho como voltar dele. É isso? Cara, não consigo matar esse bicho, mano. E é cheio das artimanhas, velho. Ai, caralho. Ai, mano, aí fica aparecendo esses bichinhos nessa porcaria de lugar, velho. Caralho, quero sair daqui. Caralho. Mas como, mano, que você errou, cara? Ah, agora eu entendi a munição ali. Jesus amado. Ah, a câmera... Meu Deus! Ah, vai tomar no cu essa câmera, velho. Ficou puxando entre a alma dele e o bicho, mano. Agora, mãe. Caralho! Nossa, isso é muito ruim. Eu tenho que mudar isso, cara. Eu sabia que isso aí ia me matar uma hora, velho. Vai, Juanzo. Vai! Bota exclamação morte aí, seu puto. Ai, que ódio. Mano, ai, que raiva, velho. Do bagulho trocando ali. Cara... Ah, eu não vou mexer nisso, não. Pra onde que eu tá? Onde que... Ai, eu nem sei pra onde eu tenho que ir. Abri o atalho lá, pô. Ah, tem esse portão aqui, né? Não, aqui? Vai tomar no cu, né? Começa não. Começa não. Porra, pra onde eu tinha que ir, velho? Eu abri o atalho, pô. Ah, aqui. Rapaz, cheguei chegando mesmo. Tá. Tentar voltar lá, né? Cara, esse negócio de puxar a alma e a mira ficar maluca, o lock, né? Vai ser complicado. Vai ser complicado. Ai, porra, apertei X de novo. Quer dizer, perdi o quadrado achando que era X do Xbox, cara. Desperdicei a porra de uma cura, velho. Meu Deus do céu. Eu tô muito fodido. Cadê minhas alminhas, velho? Cadê? Olha, eles estavam lutando na moral lá, ó. Eu fiquei no vácuo. Chupa, otário. Pera aí, mano. Eu tava com... Tá ajudando você, seu bosta. Não corre, não. Não corre, não. Seu lixo. Ah, era aqui, mano. Caralho, eu não tava conseguindo ver. Ah, eu ajudei ele, véi. Ai, ai, ai. Não abre de nada. Cara, tem um item ali, velho. Mas... Ui, ui. Quase peguei fogo, velho. Gente, tô sem cura. E ali tá com muito cara de ter boss, velho. Nossa senhora, né? Ih, acho que eu incendiei. Ih, merda. Tá com muito cara de ter um... Nossa, tinha um cenário assim, algum Souls aí que era... Cheio de espada. E eu não tenho cura, tá? Tá, parei de pegar fogo.
tipo, voltar lá no... na parada lá, vou gastar umas alminhas, tá ligado? E é nóis, tamo junto. Quantos Souls você jogou esse ano? Quantas almas eu joguei? Aqui, ó. Não sei. Foi só o Lies of P e esse aqui, não? Ah, não. Teve o Steel Rising. Nossa, deixei os itens pra trás aqui, pô. Não sei. Qual outro? Era pra que lado mesmo? Era pra que lado mesmo? Pô, pra cá não é. Teve aquele chinês. Qual? Chinês? Mortal Shell foi ano passado, né? Vou botar aqui vitalidade, porque eu não sei ainda direito. Ah, o Long. Ah, tá. Verdade, é verdade. O Neo 3, né? Ó. Oh. Nossa, eu tinha esquecido já completamente esse jogo. Já lançou? Lança amanhã, né, oficialmente. Mas a produtora falou, caralho, mano, precisamos de exemplo de quem joga muito bem pra influenciar a galera, assim, falar, nossa, caramba, se eu jogar assim, parece fácil o jogo, né? Tranquilo, acho que vou comprar. Aí mandaram pra mim. Mentira, mandaram pra outras pessoas. Eu chorei e eles deram pra mim também. Aí eles mandaram. Foda, mano, foda. Tá, agora vamos lá, gente. Eu acho que é boss. Nossa, tá muito na cara, né? Pelo amor de Deus, cara. Oh, holy Aureus. Aureus! By your radiance, grant me the strength to continue to endure these dark days. To lay bare the path to salvation for my wayward brothers and sisters. So we may walk it together and to strike down all those who would see our will defied. Even as our suffering continued, I honored my pledge of patience to the Exactor. Parece fácil. And yet you now appear before me, a stranger, bearing what was not yours to receive. Ih, pai, uma mulher de 1,70 m, fodeu. Made flesh, and one I cannot brook. Pietra, não, Pieta, dama da renovação abençoada. Uou. Aí, ó. Nosso personagem tem 1,70 m, ela também, ó. Ai, nossa, cresceu a espada dela. Eita, pô! Calma aí, fia. Ela dá dano radiante. Porra, mas pera aí, né? Não dá pra arrancar a alma dela, não? Pra bater? Voltei! Também tem o segunda fase. Agora a gente tem segunda fase, né, velho? Mano, eu tô apanhando bastante até, né? Tô gostando disso não, velho. Ih, rapaz. Que isso? Que isso? Ela se curou? Oh, mas aí fodeu, né? Agora ela tem asa. Como que eu vou acertar, velho? Alguém tem mata... Pô! Isso aqui vai explodir, né? Nossa, meu jogo tá muito feio, gente. Pelo amor de Deus. Nossa, mano. Tá muito feio, cara. Não tem resolução, né? Parece.
Pior que dá aquele efeito, né, de tá tudo meio borrado, né, cara? É, nossa, ele corre muito estranho. O gráfico tá bugado? Não, eu acho que é feio mesmo. Pior que modo, posso colocar o modo qualidade, mas aí vai ficar 30 FPS, né? Ficar... Caralho, gente. Mano. Esse jogo é o Souls-like original? Como assim, mano? Souls-like original seria os das From Soft, né? Cara, nem dá pra acreditar que é um jogo da Capcom. É porque não é mesmo, né? Por isso que não dá pra acreditar. Mano. Ah. Holy Aureus. By your radiance, grant me the strength. Tá, primeiro Souls-like, né? Que você falou Souls-like original. Sou estranho, mas ele é o primeiro Souls-like. Como um Soul. Parecido. Aí tem original na mesma frase. Esquisito, tá ligado? Ai, gente. As almas. Esqueci das almas. Não, quer dizer, é, não peguei, né? Eu acho que sumiu. Ah, não, tá ali. É muito imperceptível, velho. Tem hora, tá ligado? Um risquinho de nada aqui, tá? Pegou? Nossa, que demora. Já vi que é melhor desencanar dessas almas aqui, velho. Caralho. Então, esse aqui seria o primeiro Souls-like. Tipo, o primeiro jogo parecido na mecânica com os Dark Souls da vida. É, o original que daria origem, isso, exato. Cara. Deixa eu ligar os bagulho aqui de novo, sei lá. Eu sei que não tem muito a ver, mas... Vou mudar, botar a qualidade aqui só pra... Nossa, pai amado. Cara, imagina quem jogou Bloodborne assim, cara. Ai, que nojo. Ó. Cara, como tem gente que fala que não vê diferença entre 30 e 60 FPS, gente? Fala pra mim, velho. Não é possível, tá ligado? Mudou algo? Porra, Gold. Vai procurar ajuda, velho. Tá precisando. Ó. É pra cá, não. Ah, então, graficamente, eu não sei, né? Deu o resto. Ah, pô. Já até mandaram comentário depois do seu, tá ligado? Ah, deu uma suavizada, né? No gráfico, mas não vale a pena, não. Não vale a pena. Continua feio e o FPS cagado. Aqueles bichos vão vir atrás de mim? Ah, você vai escrevendo por prestação, né, velho? Ah, porra. Pera aí, mano. Oxi! É, gente, esse jogo aqui tá cagado. Ele não tá... Não saiu, tipo, bonitinho que nem o Lies of P, não. Ele tá cagado. Ó, tipo, fica... Nossa, mas, cara, fica mais bonitinho. Menos feio, né? Menos feio. Cara, falar que tinha um patch aí de Day One... Tinha saído PC e PS5? Será que já tô com isso aí? Porque olha. Acho que você não prestou atenção no sistema de checkpoint na sala. Eita, vou chamar aqui.
Ah, tem um checkpoint provisório, não é? Uma coisa assim. Ah, estamos do lado do bagulho, tá? E aí, Skatchan? Oh, holy. Desencanei de pegar as armas lá, tá, gente? Muito ruim. Acho que eu cheguei a dar um parryzinho nela, mas... Ah, agora foi. Quebrou a postura. Nossa, pior que nos três tá tão lindo esse jogo, né, cara? Mas já sei a versão de PC pegando fogo lá, né, velho? Super top. Tem mais cura, né? Eita, ficou agarrado, velho. Eu já morri uma vez? Não. O que fez essa porra? Ah, nossa. Ih, caralho. Deixou o rastro aqui, pô. Ah, que merda. Sim, meu, acabou de atualizar. Tá, vou ver aqui. Bom, vamos lá, gente. Acho que não teve atualização ainda, não. Acho que o meu já deve ter atualizado, digamos assim, eu acho. Podia ver a versão, né? Foda isso, né, cara? Esses jogos aqui... Eu vou falar um negócio, mas é questão de percepção, talvez, da época, e seja meio errado falar isso agora. Mas, tipo... Eu lembro que o Lords of Fallen, o primeiro lá, eu lembro de ter ficado... achado da hora os gráficos, tá ligado? Acho que é, tipo, ele tenta... Olha isso, dando uns popinhos nervosos, né? Eu não sei, né, cara? Eles tentam botar muita coisa na tela, mas com resolução... E cagada. Aí dá a impressão que o jogo é mais feio, tá ligado? Mas, pô, lembro que o primeiro, a impressão que tinha é que era um gráfico legal, tá ligado? Não tô dizendo que é mais bonito ou mais feio que esse, mas pra época parecia ser tipo um gráfico, pô, um gráfico legal, tá? Isso aqui parece muito feio. Toma! Agora ela recebeu, hein, gente? Yeah.
Perigo, hein? Fiquei no vácuo. Fiquei no vácuo. Podia estar mais ou menos, né? Se ficar aqui no meio vai dar bom? Acho que sim. Nossa, sem defender. Cura. Faltou pouco pra tirar a postura dela, velho. Mais cura? Por que que ele levantou a mãozinha então? Segunda fase, segunda fase. Caralho, trava a mira nela. Nossa, já vou morrer, velho. Faltando quase nada. Ah, que pena, velho. Ai, ai. Nossa, achei que tivesse mais uma curinha. Tá na 1.007. Agente secreto. Nossa, nem sei onde eu perdi tanta vida lá, velho. Deixa eu ver aqui qual versão eu tô. Vamos lá. Aqui não parece difícil, não. Eu não tô zoando, tá? Parece mesmo, não. Parece que Perry ali pode ser bem, bem efetivo mesmo, né? Precisa acertar. Ó. Acho que eu vou fazer o bagulho provisório lá. Como que faz, né? Encontre o leito de flores. Enquanto estiver sobre ele, selecione a lanterna. Tá, mas precisa do leito de flores, que é isso aqui, né? Vou tentar ver se vale a pena fazer isso. Que gasta um negocinho ali, né? Ah, achei que era só pra... tipo, só pra renascer, mas dá pra fazer tudo aqui, ó. Interessante. Acho que era só um ponto pra renascer mesmo. Ah, pra acertar Perry? Acho que esse aqui parece ser mais fácil. Eu não tentei muito, não. Que é tranquilo. Pelo menos nessa parte, né? Ih, cara. Perdi uma curinha à toa, velho.
Olhe, olhe. Ai. Esse agarrão é chatinho, hein? Chão, desgraça. Eu pedi pra tomar também, né? Eu tomei aquele raiozinho? Nem parecia que eu tinha tomado, velho. Ô, caralho. Agora eu não sei onde os bichos vão passar, pô. Ô, caralho. Você ri, né, demônio? Quer dizer, demônio ou anjo? Não sei, né? Ah, tomei. Achei que tinha morrido. Não sei, tá. Tá esquisito, cara. Esse jogo, mano. Esquisito, mano. Sinto que tá faltando alguma coisa. Ah, é bem legal mesmo voltar assim perto, né? Espero que esse item pra colocar esse negócio aí. Tem bastante, ó. Mas é lugar específico também, né? Não é qualquer lugar, né? Não sei se dá pra pegar a alma dela, né? Pra bater na alma dela. Daí dá deterioração, alguma coisa assim. Ah, tipo, tirou postura. Deu uma bicuda nela. Quebra a postura. Tá a postura já sem postura lá, quebra. Ó, legal. Não sei se ali dá bom bater, que eu acho que vai. Parece que vai ter algum tipo de explosão, tá ligado? Droga. Vai rápido, pô. Nossa. Ah, eu vou morrer. Quer dizer, ou sei lá, ir pra guardar uma penada. Ih, rapaz. Tá, isso aí, o meio fica livre, né? Nossa senhora, tá dando umas quedinhas aqui, velho. Ah, era pra dar a bica nela, porra. Ai, carai. Tô sendo todo fodido aqui, velho. Ué, não era... O ataque carregado, pô. Ih, caralho, não. Pro outro lado, pro outro lado. Esse agarro é chatão, né?
pesado, é impressão minha, velho. Tava no médio lá. Ah, fica aqui, pô. Que isso? Que rolada foi essa, né? Errou! Caiu por enquanto, né? Sei lá, velho. Achei que tinha que dar um ataque forte, será? Nossa, cara. Mais difícil que Lies of P, nem fudendo. Tá esquisito, galera. Sei lá, velho. Tá esquisito esse jogo. Nossa, olha isso, cara. Que porra é essa, mano? Cartoon? Acho que era pra ser assim mesmo, né? Vai me dizer que tem segunda fase mesmo. Que agora virou mania, né? Nossa, muito feio esse boneco, velho. Heresia expurgada. Aí pegamos esse... Cara. Opa, e aí, Julinho? Gente. Gente. Esse jogo tá zoado, velho. Isso reflete no gameplay também, mano. Não tá muito bacana, não, velho. Não tá muito bacana, não. Ah, cara. Pior que era um dos jogos... Ai, mano, tá vendo? Por isso que eu não gosto de hypar jogo, velho. Os que eu hypo sai cagado, pô. Brothers and sisters, you honor us and all who came before you with your sacrifices. While I wish they were unnecessary, my wishes will not ease your suffering, but I pray my sorcery does. Sei lá, velho. Tá estranho, velho. Tem alguma coisa que não. Não tá encaixando, velho. Pô, pior que o primeiro, não sei, era mais inocente, mas na época eu não achei tão ruim não, mano. Eu joguei na época do lançamento e tudo mais, mas... Sei lá, cara, tem alguma coisa aqui. É que, pô, acabou de zerar Lies of P, velho. Nossa, aquele jogo tá redondinho, apesar, né, algumas escolhas lá, mas questão de gameplay, gráfico... Essas coisas tá fluindo, né? While I wish they were unnecessary, my wishes will not ease your suffering, but I pray my sorcery does. Tá, deixa eu tirar o bagulho aqui. Era isso que eu tinha que fazer aqui nesse negócio? Não. É. Ai, ai. Cara, eu confesso que eu tô um pouco decepcionado, velho. Mas vamos lá. Vamos lá, gente. Vamos indo, porque... Eu não tô falando só porque ele é feio, tá ligado? Mas é aquele feio que incomoda, né? No PC tá o fino? Ah, nem fudendo, cara. Quando eu pego no PC, sai cagado. No console roda o fino. Aí eu pego no console, aí o PC roda fino, porra. É pra fuder mesmo.
tipo assim, eu não é... Cara, foda explicar de um jeito que não pareça tosco, tá? Welcome, Dark Crusader. Olha o Kung Lao aí, velho. Tipo assim, tem gráfico... Você vê que é um gráfico simples. Cara, deixa eu pegar algum exemplo aí, velho. Que você sabe que é daquele jeito lá, aí os caras sabem que vai ser simples. Não mete um monte de textura, tá ligado? Nas coisas. Um monte de... De detalhes. Aí quando tem muito detalhe e aí a resolução não acompanha, cara, aí fica tudo uns negócios meio borrado, né? Fudido, tá ligado? Aí fica feio, que você não entende direito. Pior que eu tinha tirado o blur, velho. Deixa eu tirar de novo. Aí isso que é foda, tá ligado? Por isso que menos é mais, né, velho? Se for pra fazer um negócio desse, sei lá, velho. Tenta fazer uma coisa mais simples, né? Né, tipo... Nossa, um jogo, um exemplo muito bom foi aquele... Nossa, já até esqueci o nome do jogo, velho. Não sei o que, a Immortals of Avemon lá, da EA, o último. Meu Deus, cara, o bagulho chega a cair pra uns 720p no console, cara. Aí é tudo um borrão, uma meleca tacada na cara, tá? Aí, tipo, é isso que é foda, tá ligado? Não é questão, tipo, às vezes quando escolhe ter um gráfico simples... Tipo o Sword Art Online, né? Quem jogou recente lá, você vê que... Pô, é um gráfico simples já, mas pelo menos... Né? É feito assim, pelo menos você entende, né? O que tá na tela. Ó, você vê que é pra ser bonito, mas no console, velho. Essa parte que tá legal, por exemplo. Tamo junto, Piro. Então eles estão soltando uns petzinhos aí. Ah, essa parte tá bonita, tá? Mas o hardware não acompanha mesmo, né? Aí, porra, aí você vai pro PC. Aí às vezes lá tá mal otimizado. Aí você fica meio que se... Não sabe o que fazer, né? Foda. Tá, vou pôr o Vitória, porque eu não sei o que eu boto. Vamos lá. Pô, dá pra ir de novo. Não queria jogar de força de novo, mas é o... Pelo que é a espada que a gente tá usando, né? Pô, gente, não fala que no PC tá top, porque eu deixei de jogar no PC porque eu falei, ah, mano... Se tiver mal otimizado, tá todo fodido. Eu não tinha dúvida em meu assessment de você. Como um worthy of the monumental task which lies before us, Crusader. My name is Dunmire. And I am an exactor of the Dark Crusaders, the holy order of which you are now an honored member. The Church of Orion Radiance has assigned to me the duty of purging Mornstead of its Rogar blight, and ensuring the ancient tyrant Adir knows no liberation from his enduring imprisonment. By Aureus's divine will, I live again. It's a miracle. And to think I raised my sword to you, when all along you were a divine instrument sent by him to deliver my death and rebirth and bring clarity. Forgive me, Lampbearer. I'm Pietà, Pietà, the Hallowed Sentinels. And as Aureus sustains me, so too will I sustain you. Whether by making manifest your potential or through my healing blood contained within the sanguinarix you carry. Should you find any saintly quintessences, bring them to me, and they can bolster the power of my blood further still. Eu não, mas será que ele me matar de novo? The hallowed sentinels restored, and Adir's malignancy eradicated. Through whatever is to come, fellow chosen of Aureus, we stand together in service of him. Então, é que tipo, ela achou que eu tava com os capeta, né? Our holy work continues. Ah, ela melhora a nossa curinha. Fellow sanctified vessel, may Aureus... Oh, em nome do Pai! Caralho, é o Mu, tá ligado? Restaurando a armadura, velho. Um monte de zangue, tá ligado? Que isso. The beacons must be cleansed. The hallowed sentinels restored,
and Adir's malignancy eradicated. Through whatever is to come, fellow chosen of Aureus, we stand together in service of him. Eu acho mó da hora essa parada, né? Do divino contra diabólico, mais baseado no cristianismo, assim, tá ligado? De capeta, anjo. É sempre uma temática da hora, né, pra jogo, velho. Tem jeito, mano. Essa parte do jogo tá bonito mesmo, né? Mas é daquele jeito, né? Ó, você já vê que roda top. Isso aqui é tipo o nosso Nexus, então? Você não gosta de capeta? Não, tô aqui pra derrotar o capeta, pô. Oxi. Nem tô de piromaníaco lá, velho. O jogo parado é bonito. Não, pô, você aí, você... Você dormindo é bonito. Mas 100% Jesus, pô, porque não é capeta, pô. E given that lamp was intended for me, should his paladin fall. And yet now here you are, lamp bearer. Well, it seems I was right to doubt the value of a dark crusader's work. E quem é você? I'm Stoneman. Captain of the Fidelis. Nossa, ele respondeu. Good men and women who've made a stand against the madness which has possessed the rest of the hallowed sentinels. We made a vow to restore our order to its former glory, whatever the cost to ourselves. And by Judge Cleric's grace, we'll honor that vow. That heretical umbral lamp and the dark crusaders are necessary evils in these dire times, as are you, it would seem. Perhaps our aims will align further, or perhaps not. Cara, eu queria saber por que que meu boneco tá do tamanho do Eiti, velho. Tinha como escolher a altura, ó. Ah, ele vende todas as coisas iniciais das outras classes, pelo jeito. Ah, pô, o Retir tá aí, né? Foi mal, velho. Uma chave feita para ser usada em algumas portas no poleiro do peregrino. 9.500! Porra! Aumenta a vitalidade e resistência. Cultura dos cavaleiros tem sido há muito tempo um aspecto significativo do reino de Hadline, sei lá, velho. E os duelos e o combate montado e os cavalos em geral são considerados elementos vitais nessa cultura. Ó, falta pouco pra eu pegar. Escudo, né, mano? Pô, cavaleiro, escudo. Verdade, né? Tem escudo esse jogo, né? Mas esse aqui só bloqueia 46%, seria isso? Nossa. Pô, mas aí é embaçado, né? É umas espadinhas. Será que escudinho vale? Vale a pena? Nossa, pior que escudo é mó barato, né? Mas, pô, defende quase nada, velho. Acho que vou juntar pra pegar essa chave, deve ser bom, né? Olha o tanto, também é um bagulho caro, velho. Embaçado é o jogo. Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui. Na verdade, acho que dá pra gente deixar o início como tá aqui. Pra postar lá no YouTube. Né? E é isso aí. Nice.